Atenção internautas do portal Hora 1. Em 5 segundos, mais uma transmissão ao vivo. Bom dia, Hora 1. Oferecimento: Madeireira Forte Pinos, da Eliandra e do Tiago, Avenida Trolese 2400 Buscardi, fone 3382-7039. Ambiental Brasil Controle de Pragas Urbanas, do Pablo, 10 anos garantindo completa satisfação, fone 3384-8275. E Multidrogas Drogaria Bom Jesus do Giovanni, em frente ao Henrique Morato, disque entrega 3384-6840. Muito bem, voltamos a falar ao vivo aqui no Portal Hora 1. Estamos ao vivo também no YouTube e no Facebook para trazer para você mais uma edição do nosso Bom Dia Hora 1. Começando muito bem o dia, rigorosamente no horário, agora são 8 horas e 1 minuto. Né? Nós estamos trazendo mais uma edição do nosso Bom Dia Hora 1 e a gente pretende trazer algumas informações para você que são extremamente relevantes para você começar bem o dia, né? São muitas as informações que nós temos para trazer para você. Daqui a pouquinho nós vamos falar com o Dalcir, diretamente lá do Jornal do Comércio. Nós temos informações sobre uma encenação da Paixão de Cristo que vai acontecer em Matão, procissão de Ramos que está chegando, tem informações da polícia, do Corpo de Bombeiros, tem, enfim, um monte de informações para a gente trazer para você, sua participação no Facebook, né? Porque nós estamos transmitindo para o portal Hora 1, www.hora1.com.br, para a parte internacional também pelo www.portalhora1.com. Estamos transmitindo para o YouTube, estamos transmitindo para o Facebook. E você que assiste a gente pelo Facebook, você pode comentar e você aparece aqui no nosso programa. E é aquele momento extremamente agradável, né, que a gente tem aqui e que realmente é um privilégio poder falar com todos e cada um de vocês, né? Isso é muito bacana mesmo. Agora 8 horas e 2 minutos e nós temos... Bom, daqui a pouquinho a gente vai trazer. São muitas informações para a gente falar para você aqui no nosso Bom Dia Hora 1, nessa manhã de sexta-feira. Chegou a sexta-feira. É, eu costumo dizer que é um pré-sábado, porque o sábado é aquele dia que a gente descansa um pouco mais e dorme até às 6 da manhã. Então ajuda. A gente levanta às 5, então... Todo dia, então no sábado a gente levanta às 6, é uma hora mais de sono, aí já ajuda, né? Bom, vamos lá. A primeira informação que eu queria trazer para você é a seguinte. Ontem, nós mostramos no jornal Hora 1 algumas imagens feitas pelo drone Hora 1 sobrevoando a Marginal Padre Nelson, na rotatória com a rua Rui Barbosa, onde, lembra um carro que caiu lá, uma pampa, com duas pessoas, etc. e tal, que a gente mostrou aqui também no Bom Dia Hora 1 e tudo mais, a gente mostrou no jornal Hora 1 também. E aí a gente estava vendo essas imagens, foram feitas por volta das 5 horas da tarde, tá? Essas imagens foram feitas por volta das 5 horas da tarde, 5h15, mais ou menos, e nós registramos com o drone Hora 1, essas imagens aí que o pessoal estava trabalhando, e eu conversava com o Guilherme da Guerra Construtora. Eles que estão fazendo aí, a Guerra Construtora é a empresa que está fazendo a rotatória, né? Quase que não me vem o nome aqui, que está fazendo a rotatória lá da onde deveria ser o túnel da Liberdade, né? 2, lembra? Então, aquela obra lá. E aí, o que acontece? Ele falou para mim: Fábio, nós vamos fazer um negócio diferente aqui. Nós vamos fazer uma espécie de um respiro. Como é que eu vou explicar? Uma espécie de... É um posto de visita, um bueirão, né, com uma tampa móvel. E essa tampa móvel, a gente vai fazer o seguinte. Quando a pressão da água do córrego Espiga Vermelha for muito grande, estiver muito grande, ela abre automaticamente e, ao abrir automaticamente, deixa vazar a água para cima, pelo menos não destrói nada do que tá feito, né, lá. Isso já ajuda, né, não destruir de novo.
mas ele disse que não daria para ficar pronta tudo ontem. Ele falou, a gente vai fazer, a gente vai colocar, né? Mas não dá para a gente imaginar claramente que vai ter asfalto aqui. Falei, mas termina hoje, Guilherme? Termina hoje. Isso aí era 5 horas da tarde, você vê que o buraco foi muito mais, ele abriu muito mais ali, porque lembrando que sob, embaixo da Padre Nelson passa um córrego, o córrego Espiga Vermelha, e que com essa coisa toda de canalização, de asfalto, toda a água que desce ali, não suporta mais, a gente sabe disso. E conversando com o Ivan Serigato, a gente perguntou para ele exatamente o que podia ser feito. Ivan, tem alguma coisa que pode ser feito aí? Ele falou, nós estamos caçando um pouquinho de dinheiro. Nós estamos caçando um pouquinho de dinheiro para ver se a gente consegue fazer, aumentar a calha de canalização. Então, abrir para que mais água possa correr, desassorear essa parte que deve, imagina, todos esses anos, foi feito em 58, se não me engano, 1958, se não me engano, foi feita essa canalização. Então, imagina quanta terra não tem embaixo, quanta areia não tem embaixo, né? Quantas infiltrações já não deram, enfim. Aí tem que abrir, tem que resolver essa situação. E ao resolver essa situação, aí dá para a gente imaginar exatamente o que pode ser feito. Vai muito dinheiro? Vai. Resolve-se rápido? Não. Né? Não resolve-se rápido. Não consegue-se dinheiro muito rapidamente para fazer isso. Então a perspectiva era muito complicada. Até que veio o Guilherme e disse, ó, nós vamos fazer um... Pode voltar para cá, eu estou nessa. Nessa aqui. É, vamos fazer um paliativo que resolve, então vai ter uma tampa basculante ali, né, com uma dobradiça assim, aí a água vem muito forte, ela abre, jorra a água para cima e não estoura a tubulação. Pelo menos foi isso que ele informou para a gente. E aí, será que a Cissa já chegou lá? Para a gente mostrar como é que está agora? A gente podia ver como é que está agora, 8 horas e 7 minutos, né? Ver se ele terminou. Aí o sol... Né, pegamos na subida do drone ainda. Vai assustar ela a hora que ela vir que já está no ar. Agora são 8 horas e mais 7 minutos. Mas é ali? É que do alto não dá para... Ah, tá certo. Já está a garagem ali, o posto. Ah lá. Ah, fechou. Fechou. Então conseguiram fazer. Conseguiram fazer tudo, mas não o asfalto, não é isso? Mas não o asfalto. Mas fecharam ali. Tem as manilhas também que estão interditadas. Só precisava o Departamento de Trânsito dar uma força ali nesse semáforo, né? Pode fazer. Eu acho que o ideal seria fechar o outro lado da rotatória também e desligar o semáforo para fluir o trânsito melhor e aí, né, o pessoal dá a volta, pelo menos até ficar pronto. Ah lá, já tá, dá para ver lá o buraco que fizeram, tá vendo a boca de lobo lá? Não sei se é boca de lobo, aquele bueirão, tá ali bem no meio da tela. Então fechou e teoricamente então é para acontecer isso que a gente falou aí. Quando a pressão da água for muito grande, que é encher, essa tampa se abre, jorra a água para fora sem estragar o trabalho que foi feito, né, de modo que preserve a situação. Se bem que agora também as chuvas tendem a diminuir, né? Teoricamente a chuva tende a diminuir, então já ajuda também. Mas visto de cima a gente vê o tamanho do estrago, né? Aliás, a implantação do drone nas matérias jornalísticas deu um ganho muito grande, né? Deu um ganho enorme, aliás, para as matérias do portal Hora 1, né? Muito bem, então vamos mostrar agora um pouquinho, vamos ver se ela vai até o fim, se ela sobe a imagem até o fim, mostrar um pouquinho da nossa cidade para o mundo, já que estamos também transmitindo para o portal hora1.com, www.portalhora1.com. Pelo menos 25 países estão recebendo a nossa imagem. Não sei se estão assistindo, mas se estão sendo notificados, estão. Isso é que é importante. O sol sobe rápido, né, nessa hora. Olha lá, 8 horas e mais 9 minutos. Aí, ó. Amanhecer, bonito na cidade. Muito bem. Pode voltar para cá, então. Obrigado, Cissa. Está lá ao vivo com a gente nesse momento. Vamos falar da previsão do tempo? Então, vamos falar da previsão do tempo enquanto a gente agiliza ali para o meu amigo Dalcir, que já deve estar a postos ali para a gente poder
fazer a participação dele diretamente lá do Jornal do Comércio. Agora estamos com 23 graus, sensação térmica de 24, né? Essa é a temperatura nesse momento, 23 graus com sensação térmica de 24. A temperatura em Matão começou com 21 graus, a mínima de hoje. A máxima deveremos atingir... Aí, agora... Ah? Vou? É que eu estava mexendo no celular aqui, estou recebendo no 992370088, nosso WhatsApp, algumas informações. Então vamos lá. A temperatura mínima foi 21 graus, a temperatura máxima deverá ser de 32, sol e aumento de nuvens de manhã, né, pancadas de chuva à tarde e à noite. Ontem era exatamente essa a previsão e não aconteceu, né? 80% de probabilidade de chuva e 6 milímetros se chover, se cair essa pancada de chuva que está falando aí, serão apenas 6 milímetros. O topo, o pico de temperatura deverá ser às 14 horas, depois ela começa a cair e dá uma estabilizada perto das 17, é isso? Perto das 17 horas. Então essa informação do Climatempo e também do IPMET, do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, tá bom? Agora são 8 horas e mais 11 minutos, o Dalcir já está por lá? Então vejamos o Dalcir Fioravante. Oh, grande Dalcir, está lá no Jornal do Comércio. Está ouvindo a gente aí, Dalcir? Tudo bem, meu amigo? Tira atrás. Tudo bem, meu amigo? Está mais claro atrás de você, então você está escuro aí, você está aparecendo escuro aí, meu amigo. Tá, tem a claridade do sol ali. Dá uma viradinha no notebook para sua direita. Que dá é para dar uma melhorada. Mais um pouquinho. Aí, ó, melhorou. Aí, agora estamos vendo meu amigo Dalcir mais facilmente, direto do Jornal do Comércio. Diga para nós, amigo, temos a edição já entregue hoje, né? Quer dizer, a gente já acha nesse momento o Jornal do Comércio em vários lugares. Só para confirmar com você, 8 horas e 12 minutos. É? O jornal já está nos pontos de distribuição, na grande maioria. Agora está indo também para a região, né, para Dobrada, São Lourenço do Curvo, para Juan de Andrada, Américo Brasilense, Santa Lúcia, Rincão, Mutuca. Né? Então, nós estamos aí já, o jornal nas bancas, na maioria dos pontos de distribuição, que começou a ser distribuído às 6 horas da manhã. O meu amigo... Diga. A semana passada a gente interrompeu, caiu a internet, né? Não deu para a gente concluir. Mas eu quero falar para você que é a última semana, aliás, é o último dia amanhã que nós vamos estar nesse endereço. Nós, depois de mais de 10 anos, nós vamos mudar o endereço do jornal, que vai para a rua Rui Barbosa, número 1860. Onde okay, é um ponto de referência para nós aí, Dalcir? É um pouco acima do restaurante paulista, ali do Móveis, Mário Móveis, né, perto do Gale Doce, e na galeria onde o Gale construiu lá umas salas, e nós fomos numa daquelas salas. Já está identificado, você está subindo a Rui Barbosa no sentido cruzeiro que caiu, né, quase perto de onde caiu, onde tinha um cruzeiro que caiu. Quando o Cruzeiro soube que o jornal era para lá, ele caiu. que ele fez? Ele falou assim, vou me remodelar porque eu preciso estar bonito, que agora o Jornal do Comércio vai vir aqui, vou me remodelar, foi isso? É isso mesmo. Mas então, a partir de segunda-feira, estaremos nesse novo endereço, Rua Rui Barbosa, número 1860, próximo ali ao restaurante Paulista. Vamos ver se a gente faz uma matéria de lá, mostrar no jornal o novo endereço. Né? Exatamente. Isso, Fábio. Mostrando no jornal Hora 1, né? Vai ser instalações. Legal. Isso. Espera aí uma semana para a gente montar, deixar tudo bonitinho. E o projeto é muito bonito. Eu vou enviar o projeto para você dar uma olhada. Não, também. E ficou muito bonito. As salas vão ficar muito bonitas. Vai bem moderna, bem. É um espaço bom, né? E que dá certinho para o nosso escritório. Tá bom? Excelente, meu amigo. Mas vamos lá, vamos às manchetes do Jornal do Comércio com o Dalcir. Como não poderia deixar de ser, essa semana, né, foi a manchete da semana. Pela primeira vez na história, em Matão, um vereador teve seu mandato cassado. Né? E, então, isso foi falando
da cassação do menino lá. Alexandre D5. É a manchete principal. Schettini garante 285 mil para as escolas estaduais. Esse dinheiro vai ser aplicado para a melhoria dessas escolas, né? Algumas escolas foram contempladas. Circuito SESC virá para a cidade. E no dia 8 de abril, né, a partir acho que das 12 horas, vai ter bastante atividades do SESC ali. Travou? Poxa vida, hein? Trocou a internet lá? Trocou a internet lá e travou do mesmo jeito? Meu Deus. Estamos... Tô vendo aqui algumas informações aqui que eu ia comentar sobre o Jornal do Comércio. Que pena, hein? Precisava tentar logar de novo, Dalcir. Se você logar de novo, a gente traz você outra vez aqui. Mas ele falou, Fábio, trocamos a internet aqui, colocamos uma outra internet aqui e é para não dar esse problema. Infelizmente deu, que pena. Que pena mesmo. Bom, se ele logar de novo, mano, você fica de olho aí, se ele logar de novo, né, começar a se mexer aí. Dalcir, se você fizer assim, ó, Amanda vira aí no retorno, que você já está online novamente, a gente volta com a sua participação aqui, que é sempre um prazer muito grande tê-lo aqui, viu? Vamos lá, deixa eu falar de um evento que vai acontecer na cidade, que é extremamente importante, que é uma tradição na cidade de Matão, que toda a região vem para cá, todas as mídias da região vêm para cá fazer matéria e tudo mais, que é a procissão de ramos, que você já está vendo atrás de mim aí algumas imagens, e acontece nesse domingo, já é domingo agora, dia 25. Poxa vida, como o tempo passa, hein? Já é domingo agora, mais de 10 mil fiéis são esperados nessa que vai ser a edição de número 32, 32ª edição da Caminhada da Fé até Silvânia. Esse ano nós vamos fazer algumas imagens, inclusive, com o drone Hora 1, né? A gente está se preparando já para trazer algumas imagens, vamos entrar ao vivo, evidentemente, mostrando algumas coisas, né? E a gente pretende também, além de entrar ao vivo com as imagens, enfim, a gente vai trazer imagens do drone Hora 1, que eu acho que vai fazer uma diferença grande, né? Vai fazer uma diferença grande, mostrando a grandeza, a grandiosidade dessa procissão, que terá início às 5h30 da manhã, com a participação esperada de 10 mil fiéis de Matão e região, e o ponto de encontro será a paróquia de Santa Cruz, né? Em frente à igreja, na Senhorinha Frota, no Jardim Buscardi, na Vila Buscardi. De lá, os fiéis seguem até o bairro de Silvânia, onde acontece a missa campal no Estádio Municipal José Luiz Vicente. Durante o trajeto de aproximadamente 6 quilômetros, ocorre a bênção de ramos no viaduto localizado ali no entroncamento da Via Engenheiro Milcides Botura, no final da Milcides Botura com a Faria Lima. A Prefeitura de Matão auxilia a procissão de ramos disponibilizando sanitários químicos, água aos participantes, 3 ambulâncias, brigada de incêndio e 25 guardas municipais, além de equipar o estádio de Silvânia com estruturas de palco e som. E aí o detalhe que a gente deve chamar atenção aqui, não podemos de forma nenhuma, deixa eu ver aqui, beleza, o Dalcir não consegue voltar, né? Ele está dizendo aqui que ele não consegue voltar, mas não tem problema, a gente falou do Jornal do Comércio. Bom, a procissão de ramos, o que vale a gente ressaltar? Primeira situação, é um ato católico, que devemos ter o maior respeito. É um ato da cidade, tradicional, então temos que ter o maior respeito. Tem que tentar evitar passar de carro na Milcides Botura, evitar passar de carro na Clito Bastia, né? A Clito Bastia é a partir do viaduto até chegar em Silvânia. Então, são 6 quilômetros aproximadamente que o pessoal vai caminhando. Agora, ressalva extremamente importante. Você vai professar sua fé, você vai num ato religioso, você vai num ato de tradição. Preserva o meio ambiente, né? Não dá contra testemunho. Você vai fazer uma coisa bacana, que é a procissão de ramos, participar de um ato religioso, um ato de fé, e joga saquinho de água no chão. Não pode. Copinho no chão. A gente acha copinho, a gente acha coisa de salgadinho,
embalagem de lanche que levaram, casca de frutas que comeram no trajeto. Ah, para, né, amigo? Aí fica complicado, né? A gente precisa dar testemunho da nossa fé. Então, o que acontece? O cidadão é católico, vai numa situação católica. Pô, respeita, né? E honra a sua religião fazendo certo em vez do fácil, né? Acabou de tomar água, pegou o saquinho, tomou água, pegou o copinho, tomou água, pegou, comeu alguma coisa, uma fruta, uma bala, um chiclete, alguma coisa, guarda no bolso o papel e joga na lixeira, não joga pelo caminho, né? Que aí fica difícil, né? Aí você está falando assim, ó, eu na realidade eu sou católico só para vir andar aqui, não sou respeitador do direito dos outros, etc, etc, aquilo que é tão bonito também na Igreja Católica, né? Então a gente precisa ter essa noção também das coisas, né? Não poderia deixar de falar. Falando em religião católica e falando em fé, vai acontecer no dia 30, que é na próxima sexta-feira, hoje é dia 23, né? Na próxima sexta-feira, na sexta-feira da Paixão, vai acontecer a encenação da Via Sacra, na encenação da Paixão de Cristo, na escadaria da Igreja Matriz do Senhor Bom Jesus, no centro da cidade. Deixa eu ver essa imagem na tela toda, Amanda. Isso é o pessoal ensaiando, é isso? É que você está com outra coisa clicada aí. Isso. Olha lá o pessoal já ensaiando. É muito bacana isso aí. A encenação acontecerá na escadaria da Igreja Matriz do Senhor Bom Jesus, onde você está vendo aí. O grupo de teatro Santa Cruz, sob a direção geral da Fernanda Donato, ensaia o espetáculo Paixão e Morte de Jesus Cristo. A apresentação será no dia 30 de março, na Sexta-feira Santa, a partir das 19h30, a partir das 7h30 da noite. Tá? A realização é da Paróquia Santa Cruz, em parceria com a Prefeitura de Matão, por intermédio do Departamento de Cultura. Ainda conta com a participação de integrantes de diversas comunidades católicas. Isso é muito bacana. A gente viu algumas cenas do ensaio. Vai ficar muito bonito, vai ficar muito bacana. E eu tenho certeza absoluta que vai ser um lindíssimo espetáculo, né? Se você puder, participe, porque vai ser muito bacana. Vai ser encenado no dia 30. A gente vai falar mais disso nos nossos programas, mas já que a gente estava falando da procissão de Ramos, que é domingo agora, na sexta que vem, não é hoje, na sexta que vem, na Sexta-feira Santa, a partir das 7h30 da noite, na escadaria da igreja do centro da cidade, acontece então a encenação da Paixão e Morte de Jesus Cristo. Bacana, a partir das 7h30 da noite. Parabéns pela iniciativa de vocês aí, viu? Parabéns mesmo. Agora são 8h22. Vamos para os comentários antes dos bombeiros ou vamos para os bombeiros antes do comentário? O que você quer fazer? Comentário? Então vamos lá, para os comentários de hoje. Quem está com a gente? A Sônia Lopes. Bom dia, Sônia. Muito obrigado por estar conosco. Vamos lá, quem mais? Oi, Zilda. Bom dia. Para você também. Oi, Luana. Bom dia. Muito obrigado, viu, por estar com a gente. Obrigado mesmo. Podia mandar o nome do rapaz aí, se é maridão também, para a gente mandar um abraço para ele. Bom dia, Cristiane Hermida. Oi, Cris. Bom dia. Obrigado por estar com a gente. Oh, Cristiane. Esse Ray-Ban, eu vou falar para você, hein? Isso aí não fala português, não, hein? Não fala português. A Cris no 1,99. Um beijão para você, Cris. Obrigado por estar vendo a gente. A Maria Reis, bom dia, Maria. Muito obrigado por ver a gente também aqui no nosso portal. A Jaque Renato. Jaque e o Renato, né? Deve ser, né? Deve ser os dois. Bacana. Bom dia para os dois. Quem mais? Marião. Grande Mário Michelino do Clube da Terceira Idade, Saudade de Matão. Grande Mário, um grande abraço para você, viu, meu querido? Muito obrigado por estar vendo a gente. Que legal. A Sandra Magalhães também, bom dia para você. Vamos lá. Aí não dá para ver o emoji, né? É o emoji só os preto e branco que o Facebook deixa a gente mostrar, viu? Ô, Sebastião, bom dia, meu amigo. Obrigado por estar conosco também. Vamos lá. Elvia Alves Bononi, oi. Foi aniversário ontem, né? Se de repente sobrou um naco, um teco, uma feta, uma fatia, um pedacinho de bolo, quiser mandar pra gente. Até porque foi do seu filho também, né? Como é que é o nome dele? Diverri? Né? Foi o aniversário dos dois. De repente teve beijinho, de repente teve tomafeu, de repente teve cajuzinho.
brigadeiro, a gente aceita. Um beijo, Elvia. Oi, Veraci, bom dia, querida. Muito obrigado por estar conosco também. Olá. Me lembro uma querida amiga, né, que começava as transmissões dela. Olá. Lembra disso? Muito bem, deixa eu ver quem está conosco aqui. Tem mais bom dia para a gente. Aqui, Dona Lourdes. Oi, Dona Lourdes, bom dia por estar com a gente também. Quem mais? Zé Bastia, Leandro e Pietro. Bom dia, Cocada. Vários amigos nossos aqui falando bom dia. Rejane, do 1,99 também, bom dia para você. O Cezinha, o Rubens, César também está com a gente. Obrigado, Fátima. Obrigado, bom dia para você e todos que estão vendo a gente aqui. Muito obrigado, viu? Vamos falar do Corpo de Bombeiros? Vamos falar do Corpo de Bombeiros. Tivemos um caso clínico nessas últimas 24 horas, apesar de ter SAMU na cidade, eu sempre falo isso. Corte de árvore na Buscardi. Árvore condenada por cupins. Então chamaram o Corpo de Bombeiros, foram lá e cortaram a árvore. Você sabe que não pode ir cortando árvore assim, né, sem entrar em contato com a Secretaria do Meio Ambiente, da multa, né? Mas nesse caso, árvore condenada, oferecendo risco. Então, automaticamente, né, se resolve o problema chamando o Corpo de Bombeiros. Abelhas no Santa Rosa. Aí é o seguinte, não se extermina abelha, tá? Não se extermina abelha. Elas estavam numa garagem de uma residência desabitada e as pessoas passavam na rua e elas estavam atacando. Muito provavelmente, estavam crescendo a colônia, né, como se diz, e aí acabam atacando as pessoas que vão passando próximas, animais também, como um mecanismo de defesa. E as abelhas são muito importantes para o meio ambiente, então não ponha fogo, não extermine, não joga veneno. O que, que você faz? Chama o bombeiro. O que, que eles fazem? Vão lá, retiram o cacho de abelha de lá, direitinho, conforme deve ser, e leva para um lugar afastado para que as abelhas possam continuar vivas e fazendo o seu papel na natureza. O Corpo de Bombeiros também atendeu um acidente de trânsito com vítima numa colisão entre carro e moto no portal Terra da Saudade. A mulher ficou levemente ferida e foi conduzida ao hospital pela unidade de resgate do Corpo de Bombeiros. Também um acidente com vítima entre uma moto e uma bicicleta, que aconteceu no Jardim do Bosque. Aqui, tanto a UR da unidade de resgate do Corpo de Bombeiros quanto a unidade de resgate do SAMU conduziram as vítimas. Alguém que estava na moto e alguém que estava na bicicleta, o garoto que estava na bicicleta, os dois foram socorridos com ferimentos leves até o hospital, até o pronto-socorro do Hospital Carlos Fernando Malzone também, tá bom? Essas eram as informações do Corpo de Bombeiros nesta manhã de sexta-feira. Ah, eu tenho um assunto que eu queria trazer para vocês antes da gente falar de polícia, que é para a garotada de 15 a 17 anos. Pode pôr na tela, dona Amanda, está aí. Avaliação técnica para jovens de 15 a 17 anos que acontece amanhã. Amanhã, sábado, importantíssima. Secretaria de Esportes, Lazer e Turismo e Juventude, em parceria com a Associação Atlética Ponte Preta, realizará amanhã avaliação técnica com o treinador Claudinho Gonçalves e os jovens de 15 a 17 anos poderão participar. As inscrições podem ser feitas ainda hoje lá na Secretaria de Esporte, Lazer e Turismo, que fica ali no conjunto poliesportivo Laerte Taralo Mendes, ao lado do lago, do conjunto, né? E você tem que levar 1 quilo de alimento não perecível na secretaria para fazer a sua inscrição, tá? Mais informações? Pode ligar. 3382-6119, já tem gente lá hoje. 3382-6119, tá bom? O peneirão acontece amanhã. Peneirão acontece amanhã. Tem a hora ali, ó, que acontece o peneirão na minha lista aqui. A partir das 8 da manhã vai ser? Ah, tá ali, ó. A partir das 8 horas da manhã, no estádio Manuel Sabino, que é o Campo do Bosque. Mas a inscrição tem que ser feita lá na Secretaria de Esporte, Lazer e Turismo, e você tem que levar 1 quilo de alimento não perecível, tá bom? Garotada de 15 a 17 anos podem participar desse peneirão aí. E boa sorte para vocês, tá bom? Agora são 8 horas e mais 29 minutos, meu tempo está se esgotando. Antes de falar de polícia, temos nota de falecimento, mano? Temos nota de falecimento no site do cemitério. Nós temos ali nota de falecimento. A Dionilce Ribeiro Costa, de 77 anos. O corpo dela está sendo velado na sala 1. Ah, o sepultamento já foi. Foi às 8 horas da manhã. Mas, em todo caso, Dionilce Ribeiro Costa, de 77 anos, nossos mais sinceros e profundos sentimentos a todos os familiares, viu? Aí, um grande abraço a todos vocês aí. Nossos sentimentos de pesar pela perda de vocês. Agora sim, vamos falar de polícia? Vamos falar de polícia! 2 acidentes de trânsito com vítima. 1 acidente de trânsito sem vítima,
E o fato mais relevante nas últimas 24 horas, que a gente vai trazer para você, é uma receptação de produtos de furto no Quarto Centenário. Segundo o Consul em boletim de ocorrência, eram cerca de 20h55, quase 9 horas da noite, quando os policiais militares Rildo e Ananda faziam patrulhamento pelo bairro Quarto Centenário com vistas a coibir o tráfico de drogas. Nesse momento que eles estavam fazendo patrulhamento, eles visualizaram um menor de idade no cruzamento da rua José Artimonte com a avenida Ivo Granata. Ele estava sentado no chão ao lado de uma bicicleta. O celular Motorola Moto G5, que estava com o garoto de 15 anos, que já tem passagens, já foi registrado, já foi sindicado, porque é menor, né, por ato infracional de furto e tráfico de drogas, esse celular fora furtado no dia 11 de setembro de 2017, do ano passado, e foi furtado em um posto de saúde lá no Quarto Centenário. Ele disse, o garoto disse, para a PM, que comprou o aparelho em um grupo de classificados do Facebook. Tá? Esse é um ponto extremamente interessante a ser ressaltado. Ele disse que comprou o aparelho furtado em um grupo de classificados no Facebook. Tá? Então vamos lá. A bicicleta Canadian X-Terra, acho que é assim que fala, preta, também foi apreendida porque o garoto não apresentou a nota fiscal atestando a compra. Ele foi conduzido ao plantão policial, onde foi elaborado o boletim de ocorrência de ato infracional / receptação de produto furtado. Tá? Porque ele comprou um produto de furto. Logo após, ele foi liberado para a mãe dele, que acompanhou inclusive o depoimento dele para a Polícia Militar. No caso e para a Polícia Civil também, lá na delegacia. O caso do celular tem o MEI, né, no celular. E-MEI, né? E-MEI, não sei se é E-MEI. Enfim, tem os números lá, só MEI. Dentro do celular. Então, toda vez que acontece um furto, um roubo, é bom a gente registrar o boletim de ocorrência. Então, o furto foi lá em setembro do ano passado. Outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. 5 meses depois foi encontrado agora o celular e vai ser devolvido ao dono. Tá? No caso da bicicleta, alguém que teve uma Canadian X-Terra preta furtada deverá procurar a delegacia no centro da cidade, né, o plantão na delegacia da 15 de novembro, e apresentar a nota fiscal. Olha, eu comprei assim, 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 essa bicicleta é minha, e levaram embora. Né? Isso é muito importante. E vale ressaltar aqui, né? Nesses grupos de classificados aparece um monte de coisa. Você vai comprar um produto sem nota fiscal, cai fora. Por quê? Se você furta um celular, vamos imaginar que você é maior de idade. Se você furta um celular, você nem vai preso. Você vai responder por portaria, se for tiver bons antecedentes, se for primário, etc, etc. Você vai responder o processo tudo direitinho, porque dá até 4 anos de prisão. Então você não vai preso. Se você for detido com um produto que foi roubado ou foi furtado, que você comprou, chama-se receptação. E aí a pena é superior a 4 anos. É 4 anos e 2 meses, se não me engano. Isso quer dizer que você vai preso. Porque a justiça entende que o cidadão que compra produto roubado, que compra produto furtado, é mais bandido do que o bandido que furtou e que roubou. Porque é ele que patrocina, financia o bandido. Então a justiça entende assim, tanto que a pena é maior. Né? Então, vai comprar alguma coisa de um classificado? Ah, mas é a pessoa de confiança. É, mas de repente ele é de confiança, mas ele não foi... ele não ficou, não foi esperto e não pediu a nota fiscal de quem ele comprou. Está vendendo para você, ele é honesto, mas ele não se atentou para isso. Então pede a nota fiscal. Ah, não tem. Ah, não tem nota fiscal? Não cai na armadilha de querer pagar mais barato, de querer levar vantagem, porque uma hora ou outra aparece. Uma hora ou outra aparece. Não existe absolutamente nada que fique escondido para a vida inteira. Não há. Não tem jeito. Então, o que acontece? Anda direitinho. Anda direitinho. Né? Nós conversávamos, por exemplo, com crianças que são atendidas pela nossa entidade e, às vezes, você ouve um falar lá: ah, a gente comprou lá um celular roubado lá porque é mais barato. Aí a gente ensina, explica tudo direitinho. Eles ficam preocupados porque a criança tem essa
essa coisa boa de a gente conseguir ainda trazer um pouco de luz, né? E aí a gente fala, oh, mas é isso mesmo? Meu Deus, que perigo, etc, etc. Aí a coisa começa a andar. Receptação é crime e dá cadeia. Mais do que furto e roubo, só para você ter uma ideia. Não mais do que furto, roubo não, roubo já é direto, roubo já vai preso direto. Mas mais do que furto dá, sem dúvida nenhuma, tá bom? Agora são 8 horas e mais, 35 minutos, tem mais algum comentário para a gente encerrar? Um só? Então vamos falar com quem está comentando conosco, a Cris Ermida. Bom dia, meu amigo. Washington Nunes. Está assistindo a gente, Washington, também? Ah, bacana, Washington Nunes. Washington Nunes, lembra de uma bobagem dessa que tinha? Isso é antigo, né, véio? Quando esse programa ainda era... tinha alguma coisinha bacana para se assistir. Depois foi perdendo a mão. Existe ainda, não? Não, né? Não existe na televisão, não tem mais. Não, na televisão parece que não existe mais, não. É, enfim. 8 horas e 36 minutos. Deixa eu falar da Forte Pinos, meus queridos amigos Eliandra e Tiago. Subindo a Trolese no sentido aeroporto, um pouquinho antes de chegar no semáforo da Senhorinha Frota, tem a madeireira Forte Pinos. 3382-7039, 3384-6178. Um beijão, Eliandra, e também para você, Tiago. Muito obrigado pelo carinho. Ah, detalhe importante, hein? Quer ter certeza do horário de entrega? Precisão? Forte Pinos. Indiscutível. Deixa eu falar também do meu querido amigo Pablo, da Ambiental Brasil, controle de pragas. Você precisa? Está precisando? Limpeza de caixa d'água. Você tem uma empresa, você tem uma clínica, você tem uma farmácia que precisa do laudo de uma empresa legalizada na Anvisa, Ambiental Brasil. E aí ele vai lá e faz a higienização da caixa d'água, desinsetização também, se você precisar de laudo, está tudo à disposição, porque o Pablo é rigoroso nesse sentido. Ele é biólogo, né? Então, qualquer problema que você está tendo aí na sua casa, desalojamento de aves, desalojamento de morcego também, você precisa, é só você chamar o Pablo. Aliás, aqui agora vem o quebra-língua, hein? Vamos lá? Quebra-língua do meu amigo Pablo. A Ambiental Brasil realiza desinsetização, desratização, descupinização, desalojamento de aves e morcegos, limpeza de caixa d'água, calhas e forros. Ó, uma pancada só hoje sem enroscar, hein, Pablo? 3384-8275, 3384-8275. Um abraço, Pablo. Deixa eu falar da Multidrogas, Drogaria Bom Jesus do Giovanni, porque hoje é pré-sábado lá na Multidrogas, Drogaria Bom Jesus. Por quê? Amanhã, sábado, medicamentos genéricos têm descontos de até 75%. E olha o tamanho dessa drogaria. Olha lá, em frente ao Henrique Morato, Multidrogas, Drogaria Bom Jesus, tá vendo? Vários bairros de estacionamento, quase dentro da farmácia, né? Você não tem problema, estacionamento fácil, rápido, puf, já está dentro da farmácia, vamos entrando, e olha o tamanho dessa drogaria. Olha só, o que é perfumaria? Na quinta-feira é um dia dedicado à mulher, que é sensacional. Ó, genérico, amigo, mas tem genérico. E amanhã... Amanhã até 75% de desconto. Amanhã até 75% nos genéricos. É um negócio nunca visto. E você pode comprar o seu remédio, encomendar o seu remédio, pedir o seu remédio pelo WhatsApp 996294837. 996294837. E se não bastasse, ainda tem o quê? Cartão Fidelidade. Cartão Fidelidade, que aí você tem descontos especiais e quando você vai fazer sua compra, sai uma lista enorme, né, para você que tem o cartão Fidelidade, sai uma lista enorme dos produtos que você levaria mais vantagem ainda. Bom demais, né? Multidrogas, Drogaria Bom Jesus, meu amigo Giovanni, um abraço a todos lá da Multidrogas, em frente ao Henrique Morato. Bom, 8h39, já falei demais para o meu tamanho. Chegamos ao final de mais uma edição do nosso Bom Dia Hora 1. Ao meio-dia tem o programa Show do Navarro, que a gente transmite ao vivo também. E às 18h30 a gente volta com mais uma edição do nosso Jornal Hora 1, ao vivo também, direto dos nossos estúdios aqui no centro de Matão, para o Brasil todo, pelo www.hora1.com.br e, claro, para o mundo, pelo www.portalhora1.com. Por enquanto estamos sendo potencializados, distribuídos e avisados para 25 países. E até o final de maio serão 110 países.
Bacana, né? Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. O quê? Volta tudo ele. Não, lá no botão, no outro. Da direita, esse. Clica. Aí, beleza. Agora sim, a gente vai conversando aqui, não tem problema não, a gente vai encerrando. É isso, encerramos, acabamos. Beijo pra você que fica, tchau. Bom dia, Hora 1. Oferecimento Madeireira Forte Pinos, da Eliandra e do Tiago, Avenida Trolese 2400 Buscardi, fone 3382-7039. Ambiental Brasil Controle de Pragas Urbanas, do Pablo, 10 anos garantindo completa satisfação, fone 3384-8275. E Multidrogas Drogaria Bom Jesus do Giovanni, em frente ao Henrique Morato, disque entrega 3384-6840.